Eu me encontro cantando. Oh, minha cidade. Ó, coloquei pra gravar. Deixar aqui. Danilo, é. Aproveitar que acabou a gravação. É, pra continuar gravando, grava aí. Vamos lá, acabou a gravação, o Danilo tá desligando. tá guardando o violão. Danilo, é o seguinte, nós gravamos tudo improviso, Danilo passando aí. Danilo, fala pra gente aonde você tava indo essa hora que a gente gravou aqui. Onde você tava indo, cara? Rapaz, eu tava indo fazer um som ali com a galera. Tanto que na hora que você tava gravando aqui, eu já tava ligando, já, velho, vou demorar. Aí eu falei, não, demorou e tal, aí tô indo fazer o show ali, pô. Ó, e foi bom que o Danilo passou na mesma rua, cara. Danilo, você passou por aqui porque corta caminho, mas... E foi uma coincidência boa, né, Danilo? Com certeza, absolutíssima. Olha, nós estamos gravando aqui, como é que... Aqui, tinha uma ideia. Na última vez, na última vez que a gente viajou, o Danilo veio com a gente. E aconteceu um trem interessante, que... Eu fiquei uma meia hora pra entender que eu tava dormindo, tava de madrugada. E o Felipe e o Danilo chegou dentro do ônibus, falando biscoito no caixa, eu não entendi nada. Então, conta aqui pra gente como é que foi esse trem. Só que é o seguinte, como nós é YouTube e tal, a gente só não pode falar o nome da empresa, né? Porque fazer mexendo de graça. Falar nisso, a empresa que a gente, se quiser, patrocinar a gente, né, Danilo? Ué, rola demais, né? Danilo, a gente vai fazer uma viagem. Tinha lá de graça. Ó, a gente tava vindo de Santa Maria, a gente tava gravando uma reportagem lá. Quanto é que agora dia... A gente vai voltar lá, né, se Deus quiser. A gente tava fazendo uma viagem. A viagem tava normal, tudo bem. Não tava fazendo viagem, a gente tava voltando pra BH já. É, a gente tava voltando, a gente tava em viagem. Aí, daqui a pouco eu chego. Aí, o ato do Danilo todo. Aí, o que acontece? A gente foi num restaurante, tava um frio danado. Nossa, pensa no... Já era de madrugada, era umas 4 horas, já tava ali perto de Itabira já. Aí, o Danilo foi pedir um refrigerante, né? Que a gente chegou. Danilo, fala... Gente, o Danilo contando é o melhor. Fala aí, Danilo. Seguinte, ó. Tava todo mundo morto dentro do ônibus, morto, todo mundo cego, aqui o povo fica dormindo, assim, com a boca aberta, na poltrona. É. Aí, velho, beleza, aí nós descemos e então, tal, o Felipe desceu comigo, se desceu, aí beleza, aí nós chegamos lá, aí eu fui, cheguei no atendente, falei assim, que me dá um pastel assado, de catupiry e de limão. Aí o cara veio pra mim e falou... Vai! Aí, velho. Aí o cara falou assim: não, velho, biscoito é só lá no caixa. Eu falei assim: mas pera aí. Catupiry. Catupiry. É o novo refrigerante. Assado de catupiry, limão. Aí o cara falou assim: não, velho, tem biscoito só lá no caixa. Eu falei assim: ô, doidão, que isso, velho? Eu tô querendo. Aí você rachou os bicos aquela hora lá. E tem outro caso também. Em Goiânia, nós paramos na rodoviária. O Danilo foi pra. É, o Matheus dormiu a viagem toda. Não, acordei com o pessoal, o biscoito é lá no caixa. O que é isso? Quem me acompanha eu nas redes. Não tinha entendido nada, velho. E quem me acompanha nas redes sociais, viu um vídeo que eu postei, que o Matheus filmou, a gente no ônibus. Foi uma coisa até bacana. Parando em Goiânia, aconteceu um outro fato que eu achei muito engraçado, que o Danilo vai falar pra gente. A gente parou também, lanchou. Aí o Danilo viu uma coisa no balcão. Sabe quando você vê uma coisa que ela é fora do normal? Um pouquinho maior. Aí o Danilo virou. Aí eu tava acordado. Foi na rodoviária. Foi um negócio seguinte. Eu desci na rodoviária lá pra ir beber água. Aí eu liguei. Aí, vamos lá. O Danilo chegou. E falou, Danilo, o que você viu lá? Não, primeiro foi o seguinte, eu cheguei lá, porque geralmente quando eu tô viajando, eu não como muita coisa, não tô fritura, comendo, pra não passar mal. Aí, eu vi. Segura, mas não cai. Aí, beleza, velho. Aí eu fui comer dois pães de queijo, eu acho, e foi um refri, sei lá, um trigo que eu tomei, um suco, um trem assim. Aí, beleza.
Aí eu fui pagar o trem e deu 8 contas, velho. Falei assim, mas que isso, bicho? 8 contas, 2 pão de queijo e um refrigerante. Beleza. Aí eu gosto de doce pra caramba, né? Falei assim, não, velho, não posso entrar naquele longe sem comer um doce, não. Aí beleza, velho. Aí na hora que eu fui pagar, que eu cheguei no caixa, tinha aqueles potãozinhos em pé de moleque lá dentro. Só que o pote era tão grande, bicho, que os pés de moleque não era pé de moleque, era pé de manga, velho. Não tinha lógica no negócio, não, velho. Aquelas toras de pão de pé de moleque, eu falei assim, puta merda, dá um pé de manga desse aí. E a moça ficou sem entender, pé de manga, velho, esse é um pé de manga, pé de manga. Não pé de... Foi mesmo, foi engraçado mesmo. Bateu um frio. Pô, mas foi bom demais, velho, viajar com vocês, velho, foi engraçado. Pra tradição, né? Eu ia mandar um abraço pra todo mundo que tá assistindo, e quem não estiver assistindo, assiste também. É, e já foi lá, já deu like já na página dos contos, música nos contos, falei página dos contos, música nos contos, já foram lá? E outra coisa, bem musical, sexta-feira que vem tem, nós vamos ver se nós conseguimos trazer o Ricardo pra aqui, né? Nem que seja amarrado. Prazer, velho. Vamos amarrar ele assim, na carroça aqui, e vim rasgando com ele pra cá. Fazer uma propaganda aqui. faz a propaganda aí, daquela que a gente... Tá, olha pessoal, temos agora, nova no mercado, não sei se eu estiver falando errado, você me corrige que eu sempre falo um pouquinho errado. É a Bimadelu, é isso? Isso. Bimadelu. É a nova... Bimadelu? Isso. O que, que é isso? É de babalu? É fralda? Bimadelu, pessoal. É a nova... Palmada, Bimadelu. Bimadelu é essa camisa que está aparecendo aqui. É a nova marca, a nova estamparia de camisa. Se você está precisando da sua camisa para a sua formatura, para o seu aniversário, para dar de presente... Para casamento. Para casamento, né, Danilo? Casar de camisa. É, tem que casar de camisa. Então... O telefone vai estar aqui para vocês entrarem em contato, falar com o Matheus Lima, que é da produção. E outra coisa, beleza de Minas, veste Bimadelu. Isso aí, né, Danilo? Eu também tô querendo vestir Bimadelu, viu, rapaz? Então... Nada promoção que a gente vai fazer. Ah, e outra. Você aí que não acompanhou ainda, acompanha a Música nos Contos, que nós somos com uma promoção muito bacana. É, como é que vai ser, Danilo? É dando like? Como é que vai funcionar a promoção? Ué, rapaz, eu tenho que pensar nesse trem direito, né? Porque tem que pensar. Vamos bolar nós dois, então, esse trem? Tá. É, então vamos fazer o seguinte. Nós vamos bolar. Fique ligadinho nas nossas redes sociais que a gente vai lançar essa promoção. Tá. Mãe do Danilo que participou do making off e ela ficava falando assim, ainda não, né, Danilo? É. Beijo, mãe. Te amo. Beijo, pai. Beijo. Um abraço, Nenita. Gente boa pra caramba. Ele e o seu Lafayette. É, tá precisando de consertar seu carro em Santa Maria do Sul. Passa lá na mecânica Lafayette. Não é não, Danilo? Fazer o mexante. Esse cara é o Faete. Sem passar não, vou ficando por aqui. Tchau. Encerra aí, Danilo.